hoje, pode contar com a gente. De soldado a general, vai sobrar pra todo mundo uma fórmula revolucionária contra a mentira. Agora você vai falar mais segredo do que o último capítulo de novela. É, o que prova que, enfim, potencial existe. Entendeu? Brasil, anos 60, eles diziam: bola pra frente, não desista, não, não. Mas mataram estudantes, proibiram acesso às estantes. Nas ruas, tanques, ignorantes, a cabeça do povo murchou. Bomba de efeito retardado, petardo pesado, só agora estourou. E quem lucrou? Eu não. Vou caminhando, cantando e seguindo a dança. De domingão a domingão, segue a aculturação. Processo de alienação através da televisão. E aí, Faustão? Quem sabe faz ao vivo, motivo pra eu dar um rolê na área junto com a rapaziada. Não vou perder o domingo vendo vídeo cacetado. Tô com a mídia na mira, realidade me inspira. Sou rapper do interior, nem por isso inferior. Não tenho trava na fala, aliado G nunca se cala. Conheço um cara, seu sobrenome é Massa. Foi eleito deputado e não lutou pelas massas. Votou a favor do Collor, traidor da nação. Agora na televisão, quer dar uma de santinho. Não vou dizer seu nome, ele é patrão do xaropinho. Rotulado como defensor do pobre, na verdade o que interessa são os pontos no ibope. Cascalho, caralho, faz o povo de otário. Não me engano, eu não sou bobo, sou rapper da rede povo. Não queremos sua pena, disso a gente não precisa. Brasileiro não tem preguiça, quero oportunidade através do trabalho. Alcançar a qualidade de vida que é negada pra nós. Periferia esquecida, desacredita? Então, pague pra ver. Enquanto você assiste a televisão, vou caminhando, cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. E a Hebe, que gracinha, já passou do sessentinha com o espírito de mocinha. A mim você não ilude, apoia o Paulo Maluf que faz. Singapura fatura, faz pita que não apita nada. Permite a máfia dos fiscais, o povo não aguenta mais esse papo, rouba mais faz. Nem a Paula em fudendo, não bebo suave veneno. Agora anote e anote que a TV é um leão livre, sempre pronto pro bote. Não tô andando nas nuvens, mantenho os meus pés no chão. Na minha opinião, fantástico é ver a luta do MST, sol a sol, dia a dia, em prol da cidadania. É o lado bom que ela não mostra. Agora tem outra novela com o nome de Terra Nostra, mais uma bosta. Doutor Roberto Marinho tem a receita perfeita, um analgésico fatal, audiovisual. Vejo uma dose diária de Jornal Nacional. A impressão que se tem é que o mundo inteiro vai mal, mas o Brasil tá normal, sob controle remoto, nas mãos do FMI. Gente que nunca veio aqui pra saber o que é sofrer, nem imagino o que é isso, mas é razão e motivo de eu ver criança abandonada querendo sobreviver. De pé no chão, garimpando no lixão, que é pra não morrer de fome quando acho um Danone. Olha pro céu azul, agradece a Deus, escuta com o urubu pelo estoque vencido que veio do Carrefour. Enquanto você assiste a televisão, vou caminhando, cantando e seguindo a canção. Esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Dona Maria lava roupa, pilota vassoura, recupera as energias assistindo a Usurpadora. Já criou suas crianças, às 5 da manhã ela abre as portas da esperança. Do barraco de aluguel, sua vida não é doce, é amarga como fel. Ficou doente, faltou grana pra pagar mensalidade do carnê de mercadorias, do baú da felicidade. Cada vez mais doente, já fez promessa pro seu santo. O prejuízo dela é o lucro do Silvio Santos. Isso é que eu chamo de golpe do baú. Vai tomar no Gugu. Tem o domingo legal, um programinha banal. Só tá faltando aparecer cena de sexo anal. Meninas de 5 anos ralando a tcheca, normal. Da audiência aquela porra toda. O povão tá gostando, então se foda.
Mas chega segunda-feira e você cai na real. Mete a mão no bolso, vê que não tem um real. Procura emprego e não acha. Alguns se entregam a cachaça, outros não. Então, a maioria se acomoda e não se incomoda com a situação. Escravo da televisão. E é desse jeito que eles querem. O povo na maresia e segue a dominação da minoria sobre a maioria. O mundo gira e gira o mundo e só a gente leva a bucha. Mas logo é domingo, dia de planeta Xuxa. Eleições vem aí, você decide se vale a pena ver de novo outro Fernando ou Ciro Gomes fabricado pela Globo. Enquanto você assiste a televisão, vou caminhando, cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar. Com seus rostos maquiados, sorrisos forçados, programas ao vivo ou gravados, eles são os serviçais do poder. Fazem o jogo sujo e esbanjam você. Qual o significado? Sasha e seu quarto de 130 metros quadrados. É Guacamargo perguntar em seu programa por que todo pobre tem o calcanhar rachado. Vai a resposta. Por outro lado, o que importa é o cascalho. R$1 milhão por mês de salário. O que você recebe por ano, eles faturam por hora. Eles são os ricos que o meu povo adora.